coisa boa pra mim é tipo que eu desenho, eu pinto, eu crio personagens, eu crio inspirações, paisagens na tela, desenhos gráficos. Isso que é arte. Isso te deixa feliz? Me deixa feliz, me deixa com felicidade. Eu imagino tantas coisas no meu futuro. Eu imagino. Você pensa em fazer faculdade? Eu penso muito, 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 muito. Então vamos fazer faculdade de artes, tá? Olá, pessoal. Tudo bem com vocês? Espero que vocês gostem. Eu quero apresentar aqui minha obra de arte, né? Eu vou mostrar alguns quadros aqui. Este aqui é um quadro de uma praia. Normalmente eu estudei muito, né? Toda vez que eu pinto uma tela, eu sempre estudo primeiro, né? Minha mãe sempre orienta a estudar primeiro. Eu estudo várias vezes. E eu pinto o que tem, né? Eu pintei com tinta guache. Aí lá no vídeo pintou uma tinta acrílica, mas eu pintei com tinta guache. Algumas pessoas dizem que isso aqui é a Praia dos Padres, mas eu não tenho certeza, né? Se no meu nome mistura a minha assinatura misturada com russo e com japonês, né? Aqui meus pinheiros. Normalmente não tem minha escritura, tá atrás aqui, né? Aqui é um pinheiro lá da Antártica. Aqui não é uma lua. Normalmente eu fiz a lua com aqueles cones de papel. Aqueles papel, né? Aquele papel de tecido. Não, aqueles papel, né? Não sei. Esse aqui é um quadro de estar descendo, né? Esse aqui eu não sei, né? Eu que criei, né? Que é minha assinatura, né? Esse quadro aqui, né? Que vocês estão vendo. E ele é tipo. Eu fiz lá dos Estados Unidos, né? É um mural, né? Porque a grama é fininha, né? Aqui eu fiz uma casinha. Não sei se vocês estão vendo, né? Uma casinha aqui. Aqui é um balanço e é um campo de flores. Lá em cima, eu vou apresentar pra vocês, né? Lá em cima. Aqui é uma flor de cerejeira rosa ali, né? Minha assinatura tá aqui atrás. Vou pegar aqui pra vocês, né? Pra não ficar muito longe. Aqui minha assinatura foi misturada com japonês, né? Gráfico, né? Russo. E tem outra lá, né? Que é ali, né? Que é tipo um campo lá com uma flor de cerejeira. Lá nas montanhas, nas colinas. Que é o pôr do sol. Normalmente eu tentei fazer com pazinha, tipo partir pra outro, né? Normalmente, pessoal, eu faço, por exemplo, na hora que eu vou pintar numa tela, eu treino na cartolina, não, eu treino no papel cartão, porque, pra não errar, né, porque minha mãe sempre incentivou, toda vez que você for pintar uma tela, treino no papel cartão, é a melhor coisa, então, treino no papel cartão, né, ficou muito ótimo, eu coloco meu papel cartão dentro da pasta. Ali, as montanhas, ali, eu fiz um solzinho, né, ali é uma flor de cerejeira branca, mas porém lá no Oriente Médio. E vamos apresentar os meus personagens. Vamos lá. Essa aqui é uma Doberman. Normalmente são antropomórficos meus personagens. O que é antropomórficos? São animais que parecidos com a aparência humana. Por exemplo, coelho em pé, né? Por exemplo. Por exemplo, o Mickey Mouse, o Pernalonga, são antropomórficos. Então, essa aqui é uma Doberman, normalmente eu não sei o nome dela, vou pesquisar na internet. Esse aqui é meus personagens de 2018, né, que eu criei eles. Eu fiz várias evoluções, vou ler eles mais um pouco, né. Esse aqui eu fiz uma homenagem à tia Aninha, a minha assistente de 2017. Ela tinha uma gata chamada Gata Bela, então eu fiz ela. Essa daqui tem poder de fogo, o nome dela é Bela a Gata. Esse aqui é o Yorkshire do futuro. Ele tem poderes psíquicos, são aqueles poderes que movem qualquer coisa. E ele tem poderes psíquicos, tem outros tipos de poderes de gelo. E ele é mais poderoso, né? Quando se transforma em várias joias, em malha, ele se torna super Veneza. Então ele chama Veneza Yorkshire. Esse aqui
Ele é meu personagem de 2015. Eu tava desenhando ele, né? Vou falar só os principais. Aí eu criei, ele surgiu lá em Anchieta, 2015, né? 2016 consegui evoluir ele. Não deixa Bibo o passeio. Mas a sigla é Bibo no Gyango, tá em japonês. Mas coloquei o significado símbolos. Tradução: Turma do Bibo. Esse símbolo aqui simboliza o Bi. Bi de Bibo. B-I. Bi de Bibo. É minha assinatura, né? Fiz de 2023, de janeiro. Aqui é a Ariela, né? Eu fiz na versão medieval. O que aconteceu? A Ariela é uma... Eu fiz uma homenagem a uma atriz da que fez Ariela, uma vilã da Apocalipse. Eu fiz uma homenagem a ela, né? A Ariela. Ela tá na versão medieval. Essa daqui é a Sabrina Sato. A Sabrina Sato, fiz uma homenagem a ela, né? Porque ela fez um programa lá do Japão, né? Eu fiz uma homenagem a ela. Esse aqui foi assim, lá na escola, na Norrosindo, o coordenador Giovanni, ele queria fazer um curso de dia da consciência negra de desenho. Aí o que eu fiz? Eu fiz lá, né? Primeiro, eu copiei a posição, eu não copiei o desenho, porque eu não gosto de copiar, porque eu não consigo. Eu consigo fazer do meu desenho, do meu pensamento. Fiz a consciência negra, copiei a posição, assim, né? E eu lembro que minha mãe falou assim: Thalita, toda vez que você for fazer um desenho, porque cada desenho tem que ter cenário, desde que eu fiz o curso de artes lá em Anchieta, né, eu lembrei do que você falou. Então, fiz areia, fiz sombreamento, eu fiz aqui, né, essa margem do mar, eu não fiz de caneta branca, disso não, fiz de corretivo. Aí é só você passar a mão aqui que é de corretivo. Aí eu não pintei o cabelo dela de tudo preto. Fiz um brilho, né? Um brilho. Os olhos cinza, né? Porque faz parte dos olhos negros. E as argolas, né? Esse aqui é o Hotel do Ubu. O Hotel do Ubu, eu fiz a homenagem lá, né? Do Ubu, né? O barquinho, o negócio, né? Aí eu fiz a homenagem lá, né? Então é isso, pessoal. Você gosta desses desenhos de anime? Você gosta de paisagens? É porque
Sim, é porque eu pretendo fazer animes antropomórficos no Brasil. E aprender a desenhar pessoas com, acho que com 40 anos, 50 anos, eu quero aprender a desenhar pessoas. Não, acho que umas 30 anos, entendeu? Com 20 anos você já vai estar fera. Nossa, gente. Sabe se alguém do meu lado. Isso aí. A gente tem acompanhamento. O bom quando a gente tem alguém na cidade, gente, é isso. Entendeu? Sim, você tem acompanhamento e você leva a prática. Sabe o que significa a palavra arte? Mais ou menos. Arte significa ares. Mas a palavra ares, que no latim significa habilidade. Quando você mais pratica, quanto mais tempo você pinta, mais tempo você desenha, mais perfeito fica o seu trabalho, gente. Entendeu? Mais habilidade. Por isso que ele se chama arte. Né? E na verdade, nem todo desenho é arte. Nem toda pintura também é arte. E você eu vim aprendendo uma coisa, é uma pintura, toda pintura é. Assim, a pintura não é através da arte, é através das cores, entendeu? E através dos sentimentos também, né? Sim, sentimentos das pessoas. Até que seu, quando você inspira, quando você está pintando, você, na verdade, né, é aquele momento que é só seu, não é? Você é aliviar naquele momento, não é? Sim. Tem momentos que você não consegue pensar em nada, porque a arte proporciona isso. O desenho, a pintura, te acalma. Sim. Te proporciona esse bem-estar. Sim. Eu quando eu pintando e desenhando, eu viajo. Eu faço com as pinturas em pedras. Depois eu vou mandar as fotos pra você ver, tá? Sim. Eu pego pedras, compro mesmo pedra e faço as pinturas em pedras, com tinta acrílica. Aí eu faço bichinhos, bichinhos, faço várias coisas. Em biscuit eu tava pretendendo fazer. Eu até minha mãe comprou biscuit, né? Só que eu prefiro mais branco. Eu prefiro mais aquelas coisas. Eu gosto de pintar biscuit, entendeu? Na hora que você vê minhas pedras lá, quando sua mãe for, eu vou te dar umas duas de presente. Duas pedras de presente. É uma pedra que ela tem uma basezinha com a aramata. Você lembra que é? Não é uma pedra comum, tá? É uma pedra que dá pra fazer paisagem? Sim. Ah, já vi já. A pintura nela. Entendeu? Aí eu vou te dar umas duas de presente pra você criar. Mas onde você compra? Eu fui na loja de vende pedras de eu pedi pra fazer uns quadradinhos de granito, encaixei e fiz como se fosse uma esculturazinha. É um bibelôzinho, um biscoito pra você guardar, entendeu? Biscoitos são esses bonequinhos que você tem no seu quarto? Sim. Esses bonequinhos de miniatura que você tem no seu quarto? Eu coloco de isso. McDonald's. Isso. Então, são enfeites, entendeu? De decoração. Entendeu? Como ele é rosado, pedra, eu coloco um porta-papel. Dois que você pintar à vontade, você fazer a cor que você quiser. O certo é você passar uma base branca primeiro, uma tinta branca, a pedra toda. Qual pode ser tinta, uma guache? Pode ser, porque pinta a tinta toda de branquinho, mas depois de jogar uma cor. Porque se você pintar direto na cor, não fica, não pega aquela cor, né? Ah, tá. É sempre de tentar a base branca. Por isso que as telas são brancas, você sabia disso? Sim. Porque as telas brancas você consegue adquirir qualquer cor, né? Tá. Quando voltar, né? No ano que vem, se Deus quiser, não vai ter mais essa pandemia, né? A gente vai pegar o normal, tudo direitinho. Não deixa esse brilho, essa essência, esse trabalho seu desaparecer não, tá? Sim. Continua praticando. É claro que você acaba tendo que ir à escola, diminui um pouco o seu tempo, né? Por isso que você está gostando da pandemia, porque a gente adquire mais tempo para a gente poder pintar, né? Sim. E quando não tem pandemia, a gente tem que ir para a escola, tem que ir na paz, tem vários lugares, então você acaba não tendo aquele tempo seu, né? Sim, e aconteceu com você também? Eu diminuí muito, por exemplo, dar aula. Como eu vou dar aula, eu não tenho aquele tempinho para chegar lá e fazer o meu desenho, a minha pintura, e depois eu tenho que ensinar. Também aconteceu comigo, eu tive que fazer minha tarefa, ajudar minha mãe, né? Aí na hora que eu comecei a pintar em tela, minha mãe sempre falou assim, não, minha filha, você pinta em tela, então você não vai fazer lavar louça não, entendeu? Deixa eu lá, porque você, vida de artista, é pra tela, entendeu? E que bom que você não te dá esse apoio, graças a Deus, minha filha, mamãe. A única coisa que tem que manter é o seu quarto arrumado.
Sim, mas eu varro meu quarto, organizo, entendeu? Porque minha filha também, minha filha, a partir dela, assim, imagina. Quando passar essa pandemia, eu vou te comer um dia que você está em casa. Pra você ver como que é meu ateliê. Minha ateliê também, minha ateliê também. Eu vou querer duas casas, uma é apartamento, e aí, perto de Condados. E vou morar aqui em cima, só que eu vou desenhar minha casa, tipo uma casa de doce, de enfeite, entendeu? Eu quero todo mundo entrevistando minha casa de doces. Ou a casa de autismo também. Sim, legal. Quero minha casa bem diferente das outras. Quero a minha casa bem fantasiada. Ué, você tem mais coisa colorida, mais lindo do que não, quero minha casa. Quero que minha casa formato de doces, assim, entendeu? Diferente. E em Brumadinho tem uma casa que é de cabeça pra baixo. Ela é construída de cabeça pra baixo. Mas eu quero minha casa assim, de doces, assim, uma casa de... Você quer uma casa encantada. Uma casa encantada mesmo. Colorida. Entendeu? Cara, uma casa cheia de doces, cheia de... Assim, minha casa é cheia de quebra-cabeça. Você pode fazer os unicórnios na parede, imagina. Unicórnio, entendeu? Eu quero fazer também o grafite na parede aqui, entendeu? Porque eu faço pessoas olharem que aquela ali na minha casa. Tem que ter organização, tem que colocar alguma coisa sobre o tema que está filmando. E com relação às técnicas de pintura? Com essa pintura, eu tô muito feliz, é muito bom sobre as técnicas de pintura. E vou querer mais sobre técnicas de pintura para eu me inspirar bem, ser mais ou menos. Você está no primeiro ano de ensino médio, né? Isso, estou no primeiro ano. E você pretende fazer faculdade de quê? Eu pretendo fazer faculdade de artes, de, por exemplo, pintar tela, arte de negócio, arte gráfico, arte de grafite, arte de game, arte de histórias em quadrinhos. Eu prefiro fazer também futuramente arte de filmes, arte de vários tipos. Vou ler aqui para vocês, né? Tem uma mensagem aqui. Querida Thalina, que Deus te abençoe o seu talento. Tia Tati. Lacinho rosa, né? Vou abrir aqui. Deixa eu ver se ela vai aqui. Vamos ver. Gente, que lindo! Vou mostrar pra vocês. Canetinhas hidrográficas. Olha, eu amei, gente. Eu amei. Aquarela. Ai, que lindo. Muito obrigada, tia Tati. Olha. Lápis de cor aquarelável. É lindo. Papéis escolares, né? Da marca Gredex. Olha, gente, que lindo. E esse aqui é a Clean Book. Olha. Vocês, ó. Olha aqui, ó. Ó. Tem uns plásticos aqui, né? Esse aqui, gente, esse aqui é tipo um papel, não sei, nesse ponto da folha, tipo um papel que você, assim, desenha, né? Tipo um papel, é um papel assim, cartão, né? Não sei, né? Mas depois eu descobri. E eu quero agradecer muito, como eu quero, muito obrigada mesmo, professora de artes, né? Tatiane Rigo, eu te agradeço muito, minha flor. Eu vou te dar um beijo, um grande abraço.
Tchau!